aproveitamos a etapa de Campo Grande para lançar o site oficial do piloto. Lá no site você vai encontrar todas as, a galeria de fotos de todas as etapas, o calendário para você se programar para as próximas etapas e também todo o histórico sobre o Região Mascarello, patrocinadores, redes sociais, está tudo lá no site. É www.raijan.com.br. O site ele é uma ferramenta muito boa, ela é rápida, não é aquela coisa pesada, lenta, tá? Ela roda em notebook, tablet, todas as celular, ela se adapta normal a qualquer dispositivo móvel. No Instagram, que é @raijanmascarello, o Facebook, né, que só digitar Raijan Mascarello já vai estar lá. Na verdade, a gente faz um trabalho para ajudar o piloto. O que seria esse trabalho? Eu faço a telemetria, que eu pego dados dele para ver onde é que ele está acertando, onde é que ele está errando, e nisso e também analiso o caminhão, se o caminhão sai de frente, sai de traseira, se a gente precisa de endurecer, amolecer. Toda hora o piloto, se a gente está extraindo alguma coisa dele, perguntando o que acontece aqui, o que acontece ali, qual que é o sintoma do caminhão. Mas é isso aí, é bem legal, um trabalho bem legal. Tanto aqui no box como na pista, no rádio. Ó, dá pra passar, não dá. Agora você tem que tirar o pé, ó, bandeira amarela, todas essas partes. É, a galera veio em peso aqui, é Campo Grande. O pessoal acha que eu tô em casa, não é. É Mato Grosso do Sul, é longe de Sapezal, dá 1.300 quilômetros. Mas pra nós é um dos autódromos mais perto que tem pro pessoal vir. E a gente tem vários amigos aqui que moraram em Sapezal, que moram lá, estão vindo aqui prestigiar, é bom demais, tá minha família, tá o pessoal das revendas, da Agroeste. Então é muito legal, muito bacana eles virem trazer essa energia positiva, ver se a gente consegue na pista devolver esse carinho para eles. Ô, Rajan, vamos escutar dois amigos seus que vieram aqui, tem uma declaração para você, vamos escutar? Vamos lá, vamos ver o que dá. Olha, é uma emoção muito grande, né, ter um amigo, hoje o único representante do Centro-Oeste na Fórmula Truck, e o Rajan está muito bem colocado, né, está entre o terceiro melhor do campeonato, e levando o nome de Sapezal e Mato Grosso para todo o Brasil e para o mundo. E estamos muito felizes, agradecer também toda a equipe, a gente vê o empenho, a dedicação, tá? Uma equipe competente e a gente vê que o negócio é profissional mesmo. Parabéns para o Raijan e toda a equipe dele. Já é a segunda etapa que eu estou participando com ele. A primeira vez foi uma emoção muito grande, a segunda vez está sendo mais ainda. Um colega desde a infância e estamos acompanhando ele aí, as oportunidades. E a gente vem prestigiar essa corrida que é uns caminhões brutos e estamos aí participando. É muito bom, o Alisson... É um amigo nosso lá que conheço ele há muitos, muitos anos, então. Amigo e produtor também. O Marcelo também é amigo da gente. Tudo da terra. É tudo da terra e produtor também lá na região de Sapezal e Campos de Julho, onde a gente tem as propriedades. Então é legal, eles vieram e vieram de carro ainda, é longe pra caramba. Quiseram vir visitando os próprios amigos na estrada, os familiares que eles têm aí em São Gabriel, então. É legal eles terem vindo aqui prestigiar esse evento, que é um evento bem, como é que se diz, é bem emocionante, né? Para quem nunca conhece. O Alisson já tinha ido a Brasília com nós, o Marcelo nunca veio, ficou apavorado com o ronco dos brinquedos aí.